Camila Rodrigues me chamando agora no Balanço Geral. Um homem foi preso suspeito de se passar por um outro homem. Tem 15 anos essa história, Camila? Exatamente, Aloares. Esse homem foi preso em Formosa, se passando por uma outra pessoa do interior de Minas Gerais já há 15 anos. Ele conseguiu registrar a filha, tirar a habilitação, CNH, fazer empréstimos também, votar, vacinar, tudo se passando por uma outra pessoa. Claro, gerando consequências para essa vítima do interior de Minas Gerais. A gente está aqui com o William Bretz, da Delegacia de Investigações Criminais, que vai falar um pouquinho mais para a gente sobre essa operação que prendeu esse homem. Delegado, obrigado pela sua participação aqui com a gente. Esse homem que possivelmente fez a falsificação desses documentos fugindo de crimes. Ele é um criminoso? Boa tarde para o senhor. Boa tarde, Loares. Bom, por meio de cruzamentos de dados de inteligência, a Polícia do Estado de Goiás, através do Grupo de Repressão a Estelionatos e Outras Fraudes, da DEIC, tomou conhecimento que esse cidadão procurado, foragido, se utilizava de um documento ideologicamente falso, mas materialmente verdadeiro, ou seja, foi expedido de fato pelo Instituto de Identificação de Minas Gerais, se utilizando do nome de uma pessoa que não é de fato o então suspeito. E com base nisso, ele praticava todos os atos da vida civil, como você já alencou, CNH, registro de filho, de uma filha, empréstimos bancários e todos os demais, vacina. Com base nisso, ia em demasia perturbando a vida daquela vítima que teve, logicamente, os seus dados utilizados falsamente. Uma vez confirmada a verdadeira identidade dele, além da prisão em flagrante em Formosa ontem por uso de documento falso, foi cumprido em seu desfavor 2 mandados de prisão. Um mandado de prisão por um duplo homicídio ocorrido em posse e um outro mandado de prisão por roubo, possivelmente um roubo a banco, que estamos confirmando ainda com a Polícia Civil de Minas Gerais. Delegado, sabe o que foi o documento de partida para ele conseguir fazer todos os outros documentos, talvez falsificando a certidão de nascimento? O que começou para ele ter acesso a esses documentos, que são documentos verdadeiros, mas, como o senhor disse, com nome falso? Bom, nenhuma das hipóteses serão descartadas, logicamente, mas nós partimos pelo pressuposto de que, com base numa certidão falsificada, a certidão de nascimento, ele conseguiu retirar aí uma identidade inicialmente que permitiu que os demais documentos pertinentes fossem retirados. Pela quantidade de tempo que se passou, ele acreditava que nunca seria descoberto, né, delegado? Sim. Não houve nenhuma resistência. Ele se encontrava tranquilo nesse aspecto diante desse tempo, mas nenhum tipo de crime é capaz de escapar da inteligência da Polícia Civil. Delegado, eu queria que você falasse para a gente algumas dicas de quem perde o documento, ou às vezes esquece em algum lugar, para não cair nesse tipo de situação, né? Sempre registrar ali que você pode ter perdido o documento e que alguém, inclusive, pode estar usando seus documentos, seu nome ali para fazer empréstimos, enfim. Inclusive, para cometer crime e a pessoa ser presa injustamente. É muito importante, sim, que nós temos essa responsabilidade. À medida em que algum documento pessoal seu seja extraviado, que se faça o registro o mais detalhado possível das condições desse extravio. Muito obrigado pela sua participação, pelas suas informações aqui com a gente. Aloares, eu volto com você. Obrigado aí, Camila, trazendo essa informação.